galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Essa foi a maquiagem do nosso... do orgulho gay, do orgulho lésbico, de vários outros orgulhos. E eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que vocês tenham gostado dessa maquiagem. Deu um trabalhinho pra fazer, vocês não têm ideia. Tá, e a gente tentou pegar a luz ainda do dia pra tentar tirar foto, acabou não dando certo. Então, mas a maquiagem ficou boa, pelo menos deu certo a maquiagem. E deixa seu like, comenta aqui embaixo se você gostou. Compartilhe com seus amigos, se inscreva no meu canal pra ter mais vídeos sempre. E ative o sininho pra toda vez o YouTube te notificar que eu tô lançando um vídeo novo e tal. Respeita a gente, porque a gente também é ser humano. Então, muito amor, saúde, paz, tudo certo pra todo mundo. Até o próximo vídeo.